E o Vitória? Agora sim a gente fala do Vitória. Você segue que o conta, líder. Segue o líder, Ave Maria. Vitória que venceu por 2-0 em casa, uma partida muito boa que o Vitória fez contra o Botafogo de Ribeirão Preto. E agora chegou a quase 90% de chances de acesso à primeira divisão, segundo a Universidade Federal de Minas Gerais. E o Vitória tem esse compromisso difícil, domingo, 18 horas, contra o Atlético Goianiense, fora de casa, e o Vitória mantendo aí, são 7 jogos que ainda faltam em casa, vencendo 6, garante o acesso à primeira divisão, tá no caminho certinho pra voltar à primeira. Fechou, fechou. Então, ó, chega agora da gente tomar café, porque o programa tá encerrando, o jornal tá terminando, ó, pra gente não perder o costume. Minha parceira, estamos juntos sempre. Pessoal, vocês de casa acompanharam essa edição especial aqui do nosso Doca 1, é a estreia do nosso novo estúdio, nosso novo espaço, mais um espaço pra gente conversar com você de casa, de pertinho, aqui na nossa TV Aratu. Outros programas, claro, você vai ter também o QVP, o Universo, programas especiais daqui. A gente tem projetos especiais ao longo do verão, porque a gente ainda está no inverno, mas tem muita coisa bacana vindo por aí. É só o comecinho dessa novidade que a TV Aratu, sempre inovando, sempre mostrando a nossa Bahia, traz para você. Tchau, tchau, até amanhã, te espero às 7.